Pedro Cacique, vai subir no braço, Rony. E a dupla que autorizou sem encaminhamento foi reparte dessa aqui, Jogue Filho. Representando a Matec, Matéria Verdade, foi para a Paraíba, com pessoa, vem Rayane agora, vem Ganieri. Aí desce o Jogue Filho, pega uma da tela, solta a chama da carta. Fica na sequência do Flamengo, agora voltando, vem Rayane, vem Rayane, Marão. Equipe da Santa Maria Meia. Dos 2 na pista, categoria, mandando o Marão, que está na frente da Pé, com o Timar, com o Pé.